É, meus amigos, e cá estamos novamente, o One Fruit Simulator, só que dessa vez eu tô aqui com meu amigones, Nicolelvis. E aí, Nicolelvis? Joy, estou aqui, muito feliz. Nicolelvis acabou de chegar, teve atualização, né? O level máximo não é mais 250, subiu, né? A gente tem aí o level cap novo, né? O level máximo. Sabe qual é o level cap dessa vez, Nicolelvis? É... 350. Cara, pra dizer bem a verdade, nem eu sei. Tô brincando, é 400. Ai. A gente tem que chegar no level 400. Cara, o Nicolas acho que chegou a jogar bem pouco, né? Mas esse jogo, ele é um simulador. E um simulador de One Piece. Então, tipo assim, tudo que você quiser, tipo, você tem que upar. Então, tudo que você clica, você sai upando, tá ligado? Então, tipo assim, você upa sua defesa, você tem que upar todos os statuszinhos, tá ligado? Então, mas onde é que eu upo? Que eu não tenho aqui. É só você ficar clicando. Tipo, pra ter... É isso, aí você tá... Ó, enquanto você tá upando, aí você tá upando seu estilo de combate. Você tá upando seu melee, entendeu? Entendi. Tem um outro aqui. É, você tá upando. Mas, ó, como eu sou um cara da hora, um cara parceiro, eu vou girar uma fruta aqui, ó. Ó, sua sorte. Veio a penúltima fruta aí. Não, pera aí. Não come ela, não. Vou te dar uma melhor pra upar. Devolve ela aí pra mim. Vou guardar esse daí que eu não tenho. Eu vou te dar a melhor fruta pra você upar, hein? Melhor fruta? Melhor fruta. Aqui, deixa ó. Deixa eu ver. Uma bomba. Caraca! É, o pai aqui é bonzinho. Pode pegar aí. É toda sua. Já pode comer? Aham, pode comer. Lightzinha. Lightzinha free. Além de tudo, você vai ter a espadela dela. Ó, pra você ver como a espada é bonita. Ó, calma aí. Ó. Eu consigo usar habilidade? Caraca! Mas você tem que mirar nos NPC, né, seu maluco? Calma aí, né? Vai que tem que pegar a missão. Tem que pegar a missão, não? Você tem que pegar a missão aí e tal. Cara, eu já comprei os outros barcos? Pera aí, eu vou comprar esse. Vou comprar todos os barcos. Eu não tinha comprado até agora, pronto. Tá comprado o barquinho. Mas, ó, Nicolas, o negócio é o seguinte. Veio muita coisa aí na update, né? Agora tem raças, tá? E... Você tá de mim, o que você falou? Ó a sua orelhinha. Era o Google mais rápido que você? Vamos postar uma corrida? Até lá o final? Não. Ó, quando eu falo já. 3, 2, 1 e já. Nossa, adeus. É bem mais rápido. Tá vendo? Olha que eu comecei agora, viu? Ai, tu vai tentar me passar, é? Vai tentar me passar, é? Ficou pra trás. Ó, sou mó forte já. Acabei de começar. Aí ele vai falar, ó, sou melhor que você, que joga faz tempo. Quase isso. Ah, e a gente também não tem que lembrar que aqui tem o hackzão, ó, o hackzão. Aqui? Hack do armamento da observação? É, ó, o hackzão. Pera aí. Deixa eu tirar o fogo da perna. É, ó. Ó o hackzão. Louco. É que o meu ego já tem cor já, o pai aqui é saliente, entendeu? Avançado. 30 mil de QI. Mas, cara, tipo assim, eu tô botando muita fé nesse jogo. Ele é um jogo, tipo, novo, tá ligado? Eu ando gostando muito de jogar ele, né? Mas, às vezes, a gente termina de fazer todas as coisas. O legal, Nicolas, é que agora ele atualizou. E tem um negócio diferente. Pera aí, deixa eu só me localizar. Marine Fortress... Eu sei que tem uma ilha nova, tá? Mas o que eu quero realmente fazer é que foi adicionado códigos de raça pra gente poder girar e tentar pegar as novas raças. Porque, né, imagina, a gente começou agora, não tem? E, ó, mas, tipo, um resumão básico. Agora tem novas raças, eles melhoram... O Mink, Nicolas, você consegue correr 20% mais rápido e você tem o dashzinho um pouco melhor. Então, mas é a melhor raça do jogo até agora ou não? Ó, a Skypiano, ela tem 5 mais de pulo. Tipo, você consegue ter mais 5 pulos. Ó, aqui com o Gepa a gente tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 pulos. Então, com o Skypiano a gente teria 15. E a gente consegue voar 30% mais rápido usando fruta. Então, o Skypiano é bom. Interessante. Outra coisa, a gente agora... O Fishman, ele tem 5 vezes menos dano
na água, né? Da, quando você tá com a fruta. E acho que a gente nada duas vezes mais rápido, alguma coisa assim. É... Agora tem algumas configurações que podem ser feitas no jogo que não tinha antes. Então, tipo assim, efeitos visuais. Tem muita coisa que tipo, você pode ativar agora. Partículas. É... Muita coisa. Nossa, deixa eu ver aqui. Ó. Vou deixar tudo ligado. Ó. Então, assim, tem muita coisa. Tem agora a questão do dano que eu vi, que é bem legal. É... As coisas do acessório aqui na mochila mudou, né? Porque agora você pode desativar aqui, ó. Pera, era pra poder desativar. Cadê? É, acho que por enquanto não tá funcionando muito bem, não. Pode... Tá escrito ali. Tá no beta. Pode ter bug. Então, né? Já sabe. A gente... Tudo é perfeito. É, a gente também não pode cobrar de tudo, né? É, e agora tem três novas raças. Tem ilha. Tem mais duas frutas que, infelizmente... Eu não consegui, né, pegar nenhuma, né? E pra tu girar, Nicolas, tu precisa ter level 50. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos atrás da ilha nova e lá eu tento te ajudar um pouquinho pra poder upar. Deixa eu só pegar o barco aqui e vou te levar de barcola, tá? Vê se me agradece depois. Ué, agradecer pelo quê? Oxi. Tá falando que eu tenho... O que eu tenho que fechar? Aí, ó. Cadê meu barco? Ih, foi roubado, foi roubado. Oxe, rapaz, eu não tô conseguindo embarcar meu barco, não. Uhum, será que eu vou ter que comprar pra você? Oi, eu acho que... Será que coisou em outra ilha? Pera. Será que eu tenho que setar spawn? Ó, pera aí, eu vou setar spawn aqui. E eu acho que você... Será que você tá spawn lá no meu outro, mano? Pera aí, ó, vou desespawnar ele. E vou invocar de novo. Cadê? Aí, ó. Aí, ó. Caraca, eu já vou de banana boat. É, monta aí, vambora. Ó, Nicolas, aonde eu vou te levar é a última ilha, entendeu? Eu ainda não fui lá, então vai ser a nossa primeira vez. Ó, ali na esquerda tem um Baratie, não sei se você tá vendo. Aqui na direita também tem a ilha dos Mamacos. E, cara, tem muita coisa louca aqui, hein? Aí, oh. Pelo que eu tô vendo, é bem feita. É, eles adicionaram... Ué, essa daí. Ali, Arlong Park é a ilha nova. Ó, oh, eles adicionaram, parece que uns efeitos de ondazinha a mais. Ah, parece bonito. Só se você olhar muito de cima, às vezes parece até um espelho, porque reflete, viu? Brilha. Ó, oh, deixa eu ver, vamos ver que levelzinho o negócio é aqui. Tô chegando, hein? Vou derrotar o Arlong, tô com raiva dele. Nossa, 350? Será que eu já... Porque, tipo... Deixa eu ver que level é aqui. Nossa, eu tô voando mó rápido. 305. Deixa eu ver. Bate em mim? Não sei. Ah, a missão aqui é 275. Bate? Não deveria. Nossa, eu vou ter... Eu vou ter que upar mais pra poder chegar aqui, véi. Poxa... Poxa, aí é tristeza, hein? Ah, Nicoléo, não dá pra me upar. Ah, um dia eu vou chegar. Será que tem alguma coisa pra comprar aqui? Geralmente, nessas ilhas, Nicolas, tipo, tem umas espécies de umas passagens secretas. Pera aí, deixa eu ver se em alguma dessas casas aqui tem alguma coisa. Ó, deixa eu tentar entrar por essa casa aqui, não deu pra entrar. Tô procurando também uma. Sempre tem alguma coisa em algum lugar. Talvez acho que em cima do Arlong Park ali, mas primeiro eu vou olhar essas casas aqui. Deixa eu ver, pra cá não tem nada. Cara, essa montanha aqui tá me cheirando a passagem secreta. Eu também tô tentando entrar nas casas aqui, mas não tá dando nada. Não tá conseguindo? Não. Pra cá também não tem nada. Oi. Aí pra lá, onde eu vi que também não tinha nada. Tá, eu vou subir aqui, ver se tem alguma coisa aqui pra cima no Arlong Park. Porque eu não sei se você tá lembrado, mas no topo do Arlong Park era o quarto da Nami, lembra? Nossa, então será que vai ter algum mapa secreto, algo assim? Não sei, ó. Nossa, mano. Meu personagem tá meio abobaiado, mano. Eu tô caindo de tudo. Ó, tô aqui de novo. O que você tá fazendo aí que eu tô escutando barulho?
Mas eu conseguia quebrar alguma coisa e abrir uma passagem. Não, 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 não é de quebrar, não. É, eu acho que não tem nada aqui. Depois, qualquer coisa, eu dou uma olhada. E, ó, Nicolas, eu consegui achar os códigos aqui da raça e eu já vou testar eles aqui de cara, ó. Random Race, ó, cliquei. E deixa eu ver o que que eu ganhei. Ah, mano, apareceu que eu sou humano de novo, cara. Só tem um, é? Poxa, não, não, ainda bem que tem três, tá? É, o outro é a mesma coisa que o primeiro, só que em vez de ser Race 1, é Race 2. Ó, usei e sucesso. You are no humano. Ah, não, mentira que eu vou ganhar humano em todas. Eu tenho, bora, João. Pé. Pera aí. Você consegue. Eu vou até tirar o chapéu aqui pra eu poder ver exatamente, ó. Tipo, eu não ganhei nada, velho. Nada. Ó, mas você já tem algo na cabeça. Agora eu também tenho. Era só pra gente ficar combinando. Ó, usei. Ah... Skypiano. É alguma coisa, não é humano. É, não, é melhor do que humano. Ó a velocidade que eu vou agora, é isso? Caraca. Nossa senhora, a flame, que é isso? Caraca, isso daí é uma flame? É, mano. Nossa senhora. Eu tô parecendo... Inclusive, mas nem como. Agora eu posso fazer o seguinte, eu vou comer a Yami. Mas quer ver? Porque eu peguei a Mera só pra tipo, pra upar, porque eu já tinha upado a Yami. Eu tinha todas as... Ó a Yami aqui, ó, usando as habilidades, ó. Caraca, o efeito é louco. Olha esse daqui. Nem consegui ver direito essa. Agora, olha esse. Esse daí não é aquele lá que suga tudo? Não sei, ó. E olha esse daqui. Esse também é louco. Aqui é bonito ver o efeito. É, e olha eu voando. Ui! Ah, só que de Mera eu tava voando mais rápido, mano. Quero voltar com a Mera. A Daka tá devagarzinha. Bom, mas era isso, Nicolas. Eu queria te mostrar um pouco sobre a atualização, sobre o jogo. Pelo visto, eu tenho que upar, né? E se vocês quiserem que eu ensine o Nicolas, que eu ajude o Nicolas, enfim... Comentem aí embaixo e também, né, mano, se vocês querem que, né, nós desbloqueia tudo aqui já também, comenta aí, porque você tá ligado, né, com nós é sem massagem.